37 desse segundo tempo. Olha o Marcos Vinícius, a cobrança vai abrindo, teve o desvio, o bate-rebate dentro da área, sem finalização por enquanto, olha o chute de Guilherme, pro gol! E o gol é do Maringá! Robertinho! Robertinho abre o placar! Gol do Maringá Futebol Clube! No bate-rebate, o Robertinho, que já vinha tentando várias de longe, consegue abrir o marcador. A gente vai ver de novo no replay. O Robertinho dessa vez finalizou de fora da área, um toque para o domínio e outro para finalização